Fala pessoal, aqui é o Oliver e hoje a gente vai mostrar como que se faz um tornadinho com uma simples garrafa, detergente e sal. Vem comigo, você vai aprender. Tá, primeiro de tudo eu vou encher essa garrafinha com qualquer água, tá? Voltei aqui, gente, eu enchi a garrafinha. Pode ser um pouquinho, aqui ó, nessa lista aqui ó, essa lista aqui ó, você pode encher um pouquinho mais pra cima, tá? E o segundo passo, você botar detergente. Só um pouquinho, tá? E agora, eu vou voltar aqui e pegar uma colher, tá? Vou ter aqui a colher, gente, e vocês vão ter que encher meia colher de sal, tá? Você bota aqui dentro, depois você mexe, tá? Voltei aqui e agora o passo final, você vai ter que girar ela pra fazer o tornado.